all the fuck I do, man. Work my motherfucking ass off. Ser julgada de intenção, presídio velho e mal conservado. Tem pavilhão de cinco andares, cinza e escasso. De frente, parte interno e o externo ao lado. O homem que quer conhecer faz o mal errado. Paredes altas, celas, prisão, vida anormal. A paralela agora sim, a festa é radial. Com porta e entrada, mesma e saída. Ladrão que parasita fica, foge os que agiliza. Não vejo brigas e soco de ponta perna. 10 paulada, facada, o Judas sobe e desce sem falha. No 8 vem monarca, sobrevive 26 de cadeia. O Martin Luther King foi quem me disse que o crime é substância triste, velhice, tolice. Quem entra só desiste. Tem bagão que diz que cata carro, rouba casa. Quando cai responde 3 e cara é a cara. Embaça com no bola de meia, não quer esteira, só não bobeira. Se lembras do que tu queira. No 9 a triagem, tristeza. Lá, quem tem nem para lembra, pensa. Hora maior de dar valores às Terezas. Amélia, Vera, Amélia como queira. A fé do preso é a última das crenças. Maus votos, maus companhia, fraqueza na prática. Sem querer se auto julgar, mundo homem sofre, cadeia o homem pasta. Independente da vida, milho se esquece. Cobrança vem a tese, o pago vira drag queen. O gosto azedo da comida da masmorra é pouca. Utilizada e destilada pra Maria Louca. Pra batizar tem biotônico, fontoura, detenção, cadeia. Moquifo não distrito, a trajetória CDC ladrão. Seja bem-vindo, Carandiru. Pior que fome, ósma, quem tá vivo. Parceiro, fico triste em recordar outra vez. O Taverson Pavilion 9, eu vou citar pra vocês. Pois é, então, eu vou dizer, irmão. Tragédia minha desse lado da casa de detenção. Não dou valor ou não, até decepção. Porque se mata um...